Os jovens portugueses são dos mais qualificados, mas vivem em risco de pobreza e exclusão social. A conclusão é de um estudo da Pordata. Estudar e ter um curso do ensino superior já não é sinónimo de ter uma vida desafogada ou livre de dificuldades financeiras. Um estudo da Pordata revelou esta segunda-feira que os jovens portugueses, mesmo sendo dos mais qualificados, estão em risco de pobreza e exclusão social. O documento revela que 9 em cada 10 jovens entre os 20 e os 24 anos têm no mínimo um ensino secundário e que Portugal é o 7º país da União Europeia com maior proporção de jovens com ensino superior. Ainda assim, 95% dos jovens portugueses vivem com os pais, o que mostra que, apesar da formação, não têm dinheiro para viver sozinhos. Em média, os jovens só conseguem sair de casa dos pais pelos 30 anos. Os dados mostram ainda que 6 em cada 10 jovens têm vínculos de trabalho precários e que o desemprego afeta uma em cada 5 pessoas. Por outro lado, os jovens portugueses têm competências digitais acima da média europeia e estão em 5º lugar entre os que mais utilizam as redes sociais e leem notícias online. Os hábitos de saúde parecem também estar a melhorar, já que diminuiu a percentagem de jovens que afirma nunca praticar desporto ou que faz dos cigarros um hábito diário. No ano passado, havia em Portugal cerca de 1 milhão e 100 mil jovens entre os 15 e os 24 anos.